Maybe. Yes. No. Oh, what an extraordinary return. My Pianut under high. Look by Nit Nung Yod. Kama out of the tongue. Oh, you're by Lang Soima. Oh, look at it. So, Yod. Os meus favoritos, né? Além. Olha que beleza. Você viu o que fez a Michelle? Genial, a Libero do SES tá jogando demais. Dani Lins levanta pra fechar o primeiro set. E tem que vibrar muito a Michelle, porque esse. Fofão, Sara. Belo trabalho da Sheila lá atrás. A rede balançou ali. E a bola foi boa. Fabi dando um show. Um show. Fantastic. Dig there with the foot, which is perfectly legal. Natália, que pancada e que defesa da Sandra espetacular. Takeshi de suspensão. E bata a bola batendo o bloqueio brasileiro. Takeshi está no fundo com a Saori. Ela colocou. Fabiola levanta. O ataque da Natália. Outra vez a Sandra defende. Quem levantou foi Saori. E bata. Defesa da Sheila. A bola espirra. Fabi espetacular. Fabi com o pé. A defesa do campeonato. Essa bicicleta. ラインをね、渡ってしまってはダメですから、ギリギリのところです。